irmãos, minhas irmãs, muito bom dia. Que as bênçãos do Senhor nos reconfortem o coração nesta manhã. Aqui estamos para apresentar para vocês esta palestra ilustrada sobre o livro e a vida continua. Eu sei que vários de vocês já assistiram ao filme, muitos já até viram, já estudaram o livro. E o nosso propósito nesta manhã é não só mostrar para aqueles que ainda não viram o filme, mostrar o livro, como também despertar em todos nós o desejo de reler o livro. Como vocês sabem, este livro, E a vida continua, é o último livro da série André Luiz. E é uma história muito bonita que no meu entendimento supera no enredo, no, na maneira de escrever, muitos dos temas que estão sendo abordados aí nas novelas. Então vamos lá. É o livro E a Vida Continua, O Espírito André Luiz e o Médio Chico Xavier. A primeira edição saiu em 1968, portanto, estamos comemorando 45 anos de publicação. E nós vamos ver que a obra continua muito atual. E muito interessante. Cabe ressaltar aqui que são desenhos, os slides que nós vamos apresentar são desenhos desse desenhista Rodival Matias. Quer dizer, as cenas que vão ser mostradas aqui são baseadas no romance, mas é a visão do desenhista, não é obra mediúnica. E pode ser que outro desenhista fizesse outro desenho, outra cena. Mas o Rodival fez esse trabalho, que é o que nós vamos apresentar a vocês. E esse trabalho nós devemos à Cena e Ação, que é um grupo que faz a transformação dos livros em, em cenas para facilitar o entendimento, ligados ao Centro Espírita Mãos Unidas, em São Paulo. E é uma história muito interessante que eu tenho certeza que vai. Emocionar as pessoas que ainda não viram e aquelas que viram vão encontrar alguns subsídios diferentes para estudarem novamente a obra. A nossa história começa numa estância hidrotermal e estamos num jardim todo florido. E essa senhora que aqui está se chama Evelina Serpa. Ela está na estância hidrotermal porque é portadora de uma doença grave. E o médico, antes de operá-la, recomendou que ela fizesse um refazimento de energias, que ela se preparasse para a cirurgia. Evidentemente que o médico não disse para ela, mas disse para o marido dela. Que o risco de desencarnação era muito grande, que então ela se preparasse bem e ela foi para uma estância hidrotermal. Ela é portadora de um tumor maligno nas glândulas suprarrenais. E esse mal, essa, essa enfermidade traz um mal-estar muito grande para a pessoa. Ela tem desmaios, su, uh, uh, calafrios. Perde as forças. Isso não quer dizer que quem está passando por isso está sofrendo tumor na suprarrenal. Eu estou só fazendo uma referência do caso dela. E ela veio para refazer-se aqui na, na instância para preparar-se para a cirurgia. Coincidentemente, esse senhor que aqui está, que se chama Ernesto Fantini, ele também foi para a instância hidrotermal porque está com o mesmo problema: tumor. Nas suprarrenais. E ele foi se refazer também. E quando chegou no hotel, ouvindo a, a funcionária da dona Evelina relatar sobre os sintomas que a patroa dela sofria, ele disse, mas eu sinto isso também. E eu também tenho esse problema. Onde está a sua, sua patroa? Está lá na praça. E, então, ele foi procurá-la e a encontrou. Pela descrição da funcionária, ele a encontrou sentada nesse banco aproximou-se dela, se apresentou, comentou que também era portador de tumor nas suprarrenais e que gostaria de trocar impressões. E eles começaram a conversar num diálogo amistoso, agradável, de duas pessoas que estão atravessando o mesmo problema. E o Ernesto Fantini disse para ela: Dona Evelina, a senhora por acaso já pensou na vida espiritual, na continuidade da vida, e ela lhe disse, eu não tenho essa cogitação. Para mim, a minha religião me basta. O meu confessor tem me ouvido com muita atenção, tem me consolado e é o suficiente para mim. Eu nunca me preocupei muito com continuidade da vida. Para mim, o que a minha igreja me ensina é o suficiente. E ele disse para ela: Mas eu tenho pensado muito, porque eu não sei se, você, se a senhora sabe, dona Evelina, mas a nossa doença não é muito fácil. E se nós desencarnarmos, como é que vai continuar a vida? Então eu tenho estudado, tenho lido, tenho me dedicado mais ao espiritualismo e estou muito interessado na continuidade da vida após a morte. Eu aprendi. Nos livros espíritas que eu li, que nós somos três pessoas numa só: corpo, perispírito e espírito. A essência, o ser pensante, é o espírito. O perispírito faz a ligação com o corpo. O corpo é a roupa material de manifestação na terra. Quando ele está dizendo isso para ela, coincidentemente, entre aspas. Vem vindo um carroceiro com uma charrete e a charrete está com a roda quebrada. Observem aqui que a roda está fora do eixo. Aí ele chama a atenção da Evelina, dizendo para ela: Dona Evelina, preste atenção. Aquela carroça quebrada, aquela charrete quebrada. O carroceiro é o espírito. O burro é o perispírito que transmite as ordens do carroceiro. Para a carroça. Ela olhou, observou, é, mas eu não me estou interessada nesse assunto, não. O exemplo é bom, o ensinamento é bom, mas eu não estou interessada neste assunto. Como a conversa chegou ao final, ela retornou ao hotel desejando voltar para São Paulo. Ele também voltou para o hotel e deu um prosseguimento à sua vida. Aí nós vamos encontrar a Evelina, na casa dela, ela fez a cirurgia, foi bem sucedida, não desencarnou, mas quando ela está naquela fase de recomposição pós-operatória quando a gente não sabe se fica deitado ou sentado, ou anda um pouco, naquele readquirir das energias ela passa mal, muito mal. Ela sofre uma crise muito grave. E é levada às pressas para o hospital, onde desencarna. Então vejam, ela não desencarnou da cirurgia. Ela desencarnou alguns dias depois, na casa dela tendo passado mal. Quando ela desencarnou, os familiares providenciaram a sepultura, o sepultamento, e ela vai acordar num hospital. E ela nota. Que o hospital tem um verde muito bonito que, ela, que refaz as energias dela. E ela está sendo atendida por um médico muito atencioso, que vem tomar a pressão, que vem ouvir os batimentos cardíacos. E vejam que coisa curiosa: a irmã de caridade que está aqui ao lado. Muitos de nós pensamos que ao desencarnarmos, nós vamos todos virar espíritas, que não é verdade. Cada um no plano espiritual fica com aquilo no que acredita. Se é judeu, vai à sinagoga, se é católico, se apresenta desta forma. A irmã de caridade que aqui está acha bom para ela, o livre-arbítrio dela, escolhe que ela fique assim, e ela quer ficar assim. A lei de Deus não interfere nessas questões porque cada um tem a religião que quiser. Deus não tem religião, Deus não é espírita, não. Deus não é católico, Deus não tem religião. Deus é amor, como diz João. Quem estiver no amor está com Deus. Então, nós vemos aqui ela sendo atendida. Um quarto muito aseado, muito limpo. O vento tocando as cortinas. Ela está sendo atendida. Consultada pelo médico, a irmã está dando todo o apoio e o médico diz para ela: Dona Evelina, a senhora, por favor, esqueça tudo o que aconteceu. Não fique rememorando o que já passou. Não fale da sua doença. Por que será que o médico disse isso para ela? Exatamente porque nós todos temos o hábito de ficar nos referindo à doença. Ao invés de nós nos apegarmos à saúde, nós nos apegamos à doença. E quando chega um amigo, nós queremos contar tim-tim por tim-tim tudo o que aconteceu. E o nosso cérebro repassa todas as emoções que nós sofremos. E ele disse para ela: "Esqueça a doença. Fale em saúde. Converse com você mesmo sobre saúde. Alimente pensamentos de mudança, de saúde." Mas ela estava muito teimosa e não quis seguir os conselhos do médico e começou a lembrar todas as crises por que passava, porque ela não sabia que tinha desencarnado. Ela está achando que está na Terra até ela pergunta para a irmã de caridade e para o médico onde é que estão os meus familiares? Cadê o meu marido? Cadê o Caio que não apareceu até agora? Onde estão os meus familiares? Que isso, que hospital diferente é esse? Porque os meus familiares não me vêm visitar, por que é que eu estou abandonada aqui no hospital? Aí ela passa mal, porque começa a, a relembrar a doença e tudo volta: os suadores, os desmaios, as tonteiras, enfim, volta tudo. E o médico é obrigado a socorrê-la, juntamente com a irmã de caridade eu quero chamar a atenção de vocês que observem nas mãos do médico que ele tem uma, uma seringa e ele vai aplicar uma injeção nela. Ué, mas se nós não estamos no plano espiritual, embora ela não saiba, mas nós sabemos que ela está no plano espiritual. Como é que ele vai aplicar uma injeção nela? Porque nós fazemos muita confusão. Todos nós achamos que ao desencarnar, já vamos para o nosso lar e que tudo vira espírito. Nós nos esquecemos que o próprio André Luiz fala que as cidades espirituais são cidades de transição. Nós ainda não voltamos para o plano espiritual pleno. Quando nós ficaremos na condição de. Nós ainda estamos muito ligados à terra. Então ele vai aplicar uma injeção nela, que é calmante, porque esse é um recurso que nós usamos nas reuniões mediúnicas. Quantas vezes nós não damos um remedinho? Para um irmão nosso que chegou perturbado e nós sugerimos que ele tome um remédio que os mentores estão oferecendo. É a mesma coisa. E notem que aqui embaixo há um livro caído. É que ela, para poder se distrair, pediu para ler um livro. E estava reclamando muito. Mas vocês não vão permitir que o Caio venha me visitar? Onde é que estão os meus parentes? Afinal, eu passei por uma cirurgia e ninguém me vem visitar. Que história é essa? Ele diz para ela: calma, tudo a seu tempo. Em seguida, a irmã de caridade passado alguns dias convida a Evelina para começar a andar no quarto, para começar a se recuperar e leva a, a Evelina numa janela. Onde ela pode divisar uma paisagem muito bonita. Várias pessoas conversando, andando, arbustos, árvores, pessoas sentadas, uma fonte de água muito gostosa, outras pessoas conversando. E qual não é a surpresa da Evelina? Quando ela reconhece nesta pessoa sentada aqui o Ernesto Fantini. Então ela diz: a lá, eu vi, aquele lá é meu amigo, é o Ernesto Fantini. E ele, ele está aqui porque eu o conheci em Poços de Caldas. Aí que nós ficamos sabendo que a estância do termal onde eles estavam no começo é Poços de Caldas e é um jardim. Quem já foi lá sabe que os jardins lá são muito bonitos. Então ela fala: Eu gostaria muito de conversar com o seu Ernesto, porque ele também passou pelo mesmo problema, provavelmente já passou pela cirurgia. Então eu gostaria muito de conversar. A irmã disse: ele, vai lá para o jardim, vai conversar. E é o que ela faz. Vai lá para o jardim tentando conversar com o Ernesto. Sentam novamente no banco, muitas flores, um IP amarelo aqui muito bonito, e muitas pessoas. O Ernesto está dizendo para ela, Evelina, esse lugar aqui é curioso, né? Esse hospital. Primeira coisa, eu não recebi visita de ninguém. Ela é eu mesmo também. Você imagina que até agora o Caio, meu marido, não me veio visitar? Como é que isso é possível? Aí ele diz para ela, Evelina: eu acho que nós estamos no hospital psiquiátrico. Nós ficamos loucos e não estamos sabendo. Olha a roupa nossa, olha a roupa de todo mundo, tudo branco. E enquanto eles estão conversando, uma paciente tem uma crise epiléptica. Cai no chão. Começa a se debater e ele fala: Não falei, Evelina, é um hospital psiquiátrico mesmo que nós estamos. Aqui está comprovado: olha lá, é a, a, a doente tendo uma crise, então nós estamos no hospital psiquiátrico. Ela, ela é socorrida e, nesse momento, chega uma senhora chamada Alzira, uma enfermeira, que leva os dois para um recinto. Tem uma mesa, uma bandeja muito bonita. E ela aperta uma campainha aqui para chamar um, um garçom. Esse recurso só agora os restaurantes estão usando aqui na terra, né? Mas em 68 já tinha lá. Ela apertou a campainha, chamou o garçom, ele veio e trouxe um suco de maçã cor-de-rosa translúcido. Observem. Quando eu li isso aqui, me deu uma vontade de tomar esse suco, porque deve penetrar por dentro de nós e na nossa intimidade. E a Alzira, que é essa senhora aqui, é enfermeira também, provavelmente, eu estou eu deduzindo isso, não está no livro, ela tenha sido colocada aí pelos mentores espirituais, porque a Alzira é daquelas pessoas assim, pão, pão, queijo, queijo, com ela não tem meio termo, então o Ernesto perguntou para ela, enquanto estava saboreando o suco, o Ernesto pergunta para ela, dona Alzira, a senhora poderia ter a bondade de me explicar por que, que os nossos parentes não vieram nos visitar até agora? E, e se isso aqui é um hospital psiquiátrico? A Alzira, como eu já disse, não tinha meios termos. Ela falava de cara. Ela disse para eles assim na bucha. Mas vocês não sabem? Vocês já desencarnaram? Como? Sim, vocês morreram. Mas como que nós morremos? Aqui, ó. Tem mesa, tem flor, tem gente. É. Vocês mudaram de plano, é o que diz Emmanuel, né? A morte não mata ninguém, muda de endereço. Eles mudaram de vibração, foram para outro plano. Eles não querem acreditar, estão saboreando um suco, estão num ambiente muito bonito, quase que material do ponto de vista da terra, e eles não podem, não podem admitir que morreram. Mas como é isso? Aí a Alzira diz para eles o seguinte: olha. Por que, que vocês não se matriculam no Instituto de Proteção Espiritual? Lá eles dão cursos, lá eles orientam. Vocês vão ter a oportunidade de conhecer algumas pessoas mais esclarecidas, que vão explicar para vocês melhor do que eu. E é o que eles fazem. No dia seguinte, eles vão para a primeira aula do curso e encontram um mentor dando aula justamente sobre o Brasil, América do Sul. E o mentor está falando que a terra tem diversas finalidades, que é uma escola bendita para educar a nossa alma, que é um hospital para tratar as nossas imperfeições morais, e que para muitas pessoas é também uma prisão para aqueles indivíduos que têm que ser presos porque não podem continuar a sua tarefa por enquanto. Diz para eles que cada desencarnação é uma desencarnação, que todo mundo não desencarna da mesma forma, que cada caso é um caso. Enfim, ele vai dando explicações muito claras e o Ernesto e a Evelina que estão sentados aqui assistindo, se interessam muito e vão perguntar para ele: "Mentor, mas nós já desencarnamos mesmo?" E ele: "Sim, vocês já desencarnaram." Mas por que, que tudo é aqui, é igual na terra? Ele disse: não, lá na terra é que é igual aqui. A terra é uma cópia piorada do mundo espiritual. Então, a beleza, a exatidão é aqui no mundo espiritual, lá na terra é uma cópia piorada do mundo espiritual. E eles ficam muito impressionados com as orientações do mentor e procuram aprofundar os seus estudos. Quando eles vão conhecer o mentor de tudo isso, que é o mentor Ribas. O mentor Ribas os recebe com muito carinho, fala para eles da desencarnação, que estavam no plano espiritual mesmo. Eu não sei se todos estão percebendo microcomputadores aqui, ó. em 68 eles já estavam com micro, nós não estávamos nem com o computador direito ainda. Eles estão em salas de estudos de gravação, de orientação, e o mentor diz para eles que tudo na vida é trabalho, em todas as regiões. Eu até gosto de fazer uma brincadeira, quem está esperando desencarnar para descansar, não desencarna não, porque não descansa. A vida é sempre ação, movimento, trabalho, então nós vamos continuar trabalhando. O mentor diz para eles que ficava muito feliz de recebê-los, que queria matriculá-los no trabalho, e que tinha um punhado de atividades para eles executarem. E estão vendo aqui uma caixa com fichas. São fichas das reencarnações das pessoas ligadas a esse instituto. Aí vocês me perguntam, mas se tem computador, por que, que é que eles não passaram esse assunto para o computador? Porque esse assunto é reservado. Tudo que entra no computador é passível de ser descoberto. Vocês viram agora que os Estados Unidos espionando até conversa de telefone nosso, celular nosso, é captado lá. Então ele não pôs em computador porque é segredo, é sigilo. A vida de cada um só interessa a cada um. Não interessa a mais ninguém. E o mentor disse para eles: olha, já que vocês estão querendo. Estudar, aprender, compreender a vida no plano espiritual. Amanhã sai uma excursão que vai à crosta terrestre, ao umbral inferior. Por que, que vocês não vão junto? Eu peço ao dirigente da caravana e vocês vão junto para ver como é que é o plano espiritual. Ah, vamos sim, queremos sim. Então vamos começar a trabalhar. E é o que eles fazem. Mas antes de trabalhar, o mentor Ribas. Chama os dois e diz assim: olha, eu quero ver a vida de vocês, quero ouvir de vocês uma confissão. A primeira que vai fazer confissão é a Evelina. E eles entram numa sala onde tem um projetor, que nós ainda não temos aqui, que à medida que a pessoa vai falando, as cenas vão aparecendo. É uma captação mental que passa da mente do confessor para a tela. E a Evelina diz para ele: Irmão Ribas, eu quero muito trabalhar, o senhor abriu essa oportunidade para nós, mas eu, eu, eu me sinto impedida de trabalhar. Mas por que, Evelina? Porque eu tenho uma mágoa no meu, na minha memória, eu, eu, eu sou passível de uma culpa tão grande, isso me, é um remorso tão desagradável que eu não sei se deveria trabalhar. E ele diz para ela: Conte. E ela conta, porque. Diante dos mentores superiores, não tem jeito de esconder nada. Diz o livro dos Espíritos que a autoridade moral exerce uma força irresistível do superior para o inferior. Não há como dizer não para um espírito superior, porque a força é moral. Então, ela conta para ele: Sabe, mentor Ribas, eu na terra namorei ao mesmo tempo dois rapazes. Eu namorei o Túlio e namorei o Caio. O Túlio, eu gostava dele, eu tinha uma simpatia muito grande por ele, mas ele era um espírito mais tosco, mais embrutecido. E o Caio não. O Caio era mais educado, mais gentil. E aconteceu o pior: eu optei por me casar com o Caio. Quando eu me casei com o Caio, eu deixei o Túlio desesperado e o Túlio suicidou. Então eu tenho essa mágoa no meu coração, esse remorso, que eu não sei se mereço trabalhar em favor do semelhante, porque como é que eu vou trabalhar tendo cometido um crime desse, levado alguém ao suicídio? O Ribas diz para ela, Evelina, você, na verdade, está carregando uma culpa que você não deve, porque o Túlio não suicidou. O Túlio foi morto pelo Caio. Quando o Caio viu que a sua proteção, propensão era para o Túlio, ele armou uma cilada e matou o Túlio. Então o Túlio não suicidou, ele foi morto. Só que ele não sabe, e, e, e você não sabia até agora. Portanto, você tem responsabilidade por ter alimentado um amor impossível. Você é culpada. Mas não é um compromisso emocional tão grave, portanto você pode trabalhar. Aí foi a vez do nosso caro Ernesto, que entra na sala, ele liga o aparelho e as imagens começam a aparecer. E o, cai, o Ernesto cai de joelhos e começa a chorar. Mentor Ribas, como é que eu posso ajudar alguém? Eu vou lá no plano espiritual inferior, mas eu tenho um remorso dentro da minha alma. Porque eu tenho um amigo que se chama Desidério. Ele era o Dedé, nosso amigo Dedé. E eu percebi que eu, sou, eu era viajante na terra, eh, trabalhava vendendo produtos. Quando eu saía de casa, eu notei que o, o Dedé começou a arrastar uma asa para o lado da minha esposa. E era até correspondido. Ela olhava para ele, ele olhava para ela, e eu morto de ciúmes. Não aguentei. Armei uma caçada, olha a caçada aqui, ó. Eu armei uma caçada e quando o Dedé se distraiu, eu fiz com que a arma disparasse e matei o Dedé. O Ribas disse para ele: esses enganos emocionais acontecem na vida de todos nós, mas não contou um segredo para ele, guardou para depois e disse para ele: mas mesmo assim, você e Evelina. Vão descer junto com o mentor Cláudio até as profundezas do plano espiritual mais baixo, para socorrerem espíritos que precisam ser resgatados das trevas para voltarem para a nossa região. E ambos muito chorosos, mas agradecidos pela oportunidade, fazem parte da equipe que vai ao plano espiritual inferior. Observem a cidade, que é construída à beira de um precipício. Nós não podemos chamar isso de, edif de edifícios. São amontoados, são casas mal construídas, produtos muito rudimentares. E vocês observem que o ambiente é escuro, pesado, de vez em quando trovões, raios, e a equipe está descendo para encontrar o pessoal. E aqui, nós observamos, diz o André Luiz, uma espécie de avião que mais se assemelha a uma borboleta colorida, transportando pessoas que venham em socorro ou levando pessoas embora. E o irmão Cláudio, que coordena a equipe de socorro, que está descendo as trevas, diz para eles assim: porque eles perguntaram, mas por que, que Deus deixa acontecer isso? Deus que tudo pode. Por que, que ele não quer que esses indivíduos saiam daqui? E aí o irmão Cláudio diz para eles: Deus quer, mas eles não querem. Esse é um ponto chave para nós aprendermos. O livre-arbítrio é sagrado, somente a, a misericórdia divina nos interfere na nossa vida em nosso socorro, não para nos prejudicar. Então ele comenta: estão aqui indivíduos que cometeram crimes graves pessoas maldosas, violentas. E muitos deles não têm como sair daqui porque estão ligados a falanges que trabalham aqui. Continuam fazendo o mal. Outros nós tiramos daqui e levamos para o plano espiritual melhor, para as casas de recuperação, mas eles não ficam lá porque têm que mudar os seus hábitos, e eles não querem ficar, preferem retornar para essas regiões e outros ainda, raros, são missionários que, re, é, que preferem voltar a viver nessas regiões para ajudar os seus amados, mães, esposas, pais, amigos, que preferem morar nessas regiões para ver se libertam os seus queridos das garras dos obsessores, dos opressores que se valem dessas regiões para dominar. Aí, meu pessoal, acontece a primeira cena surpreendente. Eles estão no plano espiritual, visitando as casas, observem como é que são as construções. Tudo mal feito é resultado da mente dos espíritos sofredores. Como eles são atrasados, eles não têm recurso para construir coisa melhor. O que eles conseguem é isso aí. E nisso uma turba. Se levanta com paus, com pedras, e vem atacar a equipe, reclamando: não venham aqui tirar os nossos, não. Vão embora para as suas regiões, nós não precisamos de vocês, vocês são perturbadores, mentirosos, enganadores. Nós queremos ficar aqui. E quando eles avançam para agredir a equipe, olha aqui, ó. o Ernesto está aqui e a Evelina está aqui. Quando eles avançam para agredir a equipe, o irmão Cláudio levanta a mão. E como que uma descarga elétrica atinge aqueles irmãos? Vejam, espírito não morre, ele não vai matar aqueles espíritos, mas ele dá uma descarga para adormecê-los. Eles caem no chão dormindo. E aí acontece a primeira surpresa da caravana. Aqui atrás, quem está aqui é o Túlio. Que ao ver a Evelina começa a gritar, Evelina, Evelina, eu te encontrei, até que enfim eu te encontrei, eu quero ficar com você, Evelina. Eu, agora você não escapa mais da minha mão. Agora eu te achei, você vai ficar em meu poder. Nós vamos nos casar, você vai ser minha, agora você vai ser minha esposa. Eu não abandono mais você, Evelina. Ela tem uma surpresa tremenda, porque ela jamais esperava encontrar o Túlio, vejam a situação que ele está. Ela sabe agora que ele não se suicidou, mas sabe que ele é um espírito revoltado, ele não quer ficar longe dela. Aí, ela desesperada, retorna com a equipe e vai procurar o irmão, o mentor Ribas, e relata para ele: mentor. Eu encontrei o Túlio. Aliás, ele me encontrou. E como é que eu faço agora? Então ele diz para ela: olha, Evelina, realmente você não tem crime sexual com o Túlio. Você não, não, se, não teve um relacionamento com ele. Então a sua responsabilidade não, não interfere no campo dos sentimentos. Mas você, de certa forma, alimentou indevidamente um amor por ele. Ele agora quer cobrar. Então, nós vamos fazer um negócio, eu, você e o Ernesto. Vocês vão se dedicar a recuperar o Túlio, porque ele foi socorrido, ele está numa, numa cela, então vocês vão lá três vezes por semana ensinar o Túlio a mudar os seus sentimentos, transformar o ódio em amor, transformar a vingança em perdão. Então vocês vão três dias por semana, sem parar, todos os dias. Você, Evelina, e você, Ernesto, vão trabalhar em favor do Túlio. Porque trabalhando pelo Túlio, você quita com a, sua, com a sua própria consciência aquele remorso que magoa tanto você. E é o que eles fazem, principalmente ela. Ela vai três vezes por semana, durante seis meses, visitar o Túlio. Vai lá na cela, eles puseram o Túlio numa cela preparada com cores adequadas para tratar dele, e, e, e as paredes são impermeáveis à passagem dos pensamentos negativos que querem chamá-lo de volta. Ele já está com a roupinha melhor, o cabelinho está mais penteado, ele está mais tranquilo, e ela vai ler livros para ele, fazer o culto do evangelho com ele, mas ele está irredutível. Evelina, eu quero é você. Eu acho muito bonito isso que você fala, está tudo certo, mas deixe isso para lá, porque eu quero é você. Você é minha, você vai ficar comigo. Uma certa feita, ele quis até agarrá-la para manter um contato mais íntimo com ela, mas, como ela estava protegida pelo mentor Ribas, houve uma intervenção espiritual e ele não conseguiu o seu desejo, o seu intento. Ele deveria ficar aqui preso nesta cela, preparando-se para mudar os seus sentimentos. Aí eles voltam ao mentor Ribas e falam para ele, com as anotações que ela fizera. Ela fala para o mentor Ribas: Olha, mentor, o Túlio é irredutível, ele não quer saber, ele quer só casar comigo, ele não quer melhorar. Eu não consigo, faz seis meses que eu estou indo lá e ele não consegue, ele não muda, não mudou nada. O mentor Ribas diz para ela: é, eu estou com as anotações aqui e observo que o Túlio está irredutível, não há jeito mesmo de mudá-lo por enquanto. Então, o único jeito, a única saída que nós temos é você e o Ernesto prepararem uma reencarnação para o Túlio. Em benefício dele, para ele esquecer um pouco. Muitas encarnações são assim. Nós tiramos férias de nós mesmos. Porque cada reencarnação, nós começamos do zero. Porque as lembranças não se apagam, mas nós temos a chance de iniciar com pais adequados, com professores adequadamente tratados. Nós conseguimos deixar o passado um pouco mais distante de nós. Mas o que, que acontece? Ele não quer. Então nós vamos ter de reencarná-lo para ele esquecer um pouco esse amor que ele tem para você, por você. Então vocês vão trabalhar para preparar a reencarnação do Túlio. E aí o Ernesto fala para o mentor Ribas: Pois é, mentor, faz dez meses que nós estamos aqui. Eu não vi meus parentes. Eu estou morrendo de saudade da minha esposa, dos meus filhos. Então, será que o senhor não... Não autorizava nós irmos visitar a família. O mentor Ribas falou: "Olha, é perigoso, mas já que vocês se credenciaram, trabalharam adequadamente, vão visitar. Eu dou autorização. Amanhã sai um comboio para para São Paulo e vocês vão aproveitar e vão descer a São Paulo para visitar os seus familiares". E é o que eles fazem realmente. Saem do plano espiritual, que ele bolou uma espécie de disco voador aqui, eles vieram em equipe, descem na via Anchieta, descida para São Paulo, porque a Evelina morava no Ipiranga, ali pertinho, e o Ernesto morava na Vila Mariana. Então eles combinam os dois, falam, olha, eu vou lá para o Ipiranga e você vai para a Vila Mariana. E qualquer coisa, um entra em contato mental com o outro para a gente poder se apoiar. Mas preparemos nos porque as surpresas são muito grandes. E aqui há um fato curioso, que o relato do livro, quando eu li, novamente para estudar para a palestra, eu até dei risada. Porque, olha aqui, a Evelina, ela olha para o Ernesto e diz assim, Ernesto, eu vou rever o Caio, que é meu marido. E eu não queria aparecer lá de qualquer jeito. Como é que eu estou? E ele disse, ah, você está bonita. De roupa nova, sapato de salto alto, até um perfuminho ela passou. Então nós ficamos pensando: mulher é mulher sempre, mesmo no plano espiritual. Então ela está toda bonita, porque ela vai rever o Caio, porque ela vai rever o Caio, mas o Caio não vai revê-la. Mas mesmo assim ela se preparou toda bonita, toda dengosa, porque queria se apresentar adequadamente para o marido. E aí ela vai ter uma surpresa tremenda. Ela chega na casa, entra na casa, e qual que é a cena que ela se depara? A primeira cena é que quando ela entrou por dentro da sala, aqui havia um porta-retratos que, que ela havia ganho do marido com o retrato dela. Mas aí quando ela olha o porta-retrato, já não está mais o retrato dela, está o retrato de outra. Então ela deduz, mas então ele se casou novamente, e tem uma surpresa tremenda, porque ela sai na varanda e encontra o marido dela, o Caio Serpa, acarinhando uma mulher que se chama Vera Celina, e ela fica muito surpresa, porque a Vera está chorando, e ela se lembra que quando ela estava ainda encarnada, a Vera escrevia uns bilhetes que ela encontrava no bolso do Caio. Então ela fica muito uh, agitada porque ela fala: ah, é aquela mulher que escrevia bilhetes para ele, que eu perguntava para ele, ele disfarçava, não respondia. Então é ela. E ela fica muito uh, mais surpresa ainda porque ela olha no pescoço da Vera e está um colar de pérolas que era dela, que ela via ganho do marido quando. Do casamento, mas então até o colar ele deu para ela e sai toda triste, toda aborrecida, porque ela pensava em encontrar o marido choroso esperando por ela. Ah, meu Deus, eu quero desencarnar para encontrar a Evelina, mas não é isso que acontece. Hoje o povo diz que a fila anda e andou. No caso dela, ela, ela está chorando porque diz para o Caio e a Evelina: escuta. Pois é, Caio, até hoje você não casou comigo, já faz um tempo que a sua mulher desencarnou, você prometeu casar comigo e até hoje você não casou. Nós estamos juntos e nada de resolver. E ele fala para ela: Mas como eu vou casar com você se a sua mãe está totalmente desequilibrada? A sogra aí aparecendo, né? Quando eu não resolver o problema da sua mãe, nós não podemos nos casar. E ela está chorando, não só porque não há o casamento, porque ela encontrou no bolso do Caio um bilhete de uma mulher. Ela assim, ah, já está pagando aqui na terra o que você fez comigo, porque você também mandou bilhete para ele, agora você está encontrando bilhete no, no, no bolso de uma mãe, É aquela frase de Jesus, né? e de lá não saireis. Enquanto Nouverdes pagam o último iota, quer dizer, a última coisinha que a gente faz. Então, o mais inteligente o que é? É não fazer, porque se fizer, vai colher. E aí, ela está muito chorosa, o Caio diz para ela: Vamos lá para Santos, vamos encontrar a sua mãe, vamos ver que encaminhamento se nós podemos internar a sua mãe, porque ela está doente, mental, vamos internar a sua mãe, porque aí nós podemos nos casar. E é o que eles combinam ela sai, a Evelina sai chorosa e vai encontrar-se com o Ernesto quando os dois estão conversando o Ernesto fala para ela, pois é Evelina nós aprendemos lá com o irmão Ribas, com o mentor Ribas que o verdadeiro amor liberta, que o amor não prende que o que a gente puder fazer para a felicidade do semelhante é felicidade para nós então, aquelas lições que nós aprendemos para transmitir para o Túlio não eram lições só para o Túlio, eram para nós. Então, aprenda a libertar-se do, do Caio, porque ele agora está com outra. Então, liberte o Caio, vamos começar uma outra vida. E aí ela fala para ele: o casal vai descer para Santos, vamos acompanhá-los? E é a cena surpreendente que acontece agora. Quando o Caio está fechando o portão da residência, a Vera Celina está sentada no Fusquinha que vai descer a serra. E o Ernesto tem uma surpresa tremenda, porque quando ele olha e vê a Vera, a Vera é filha dele. Que novela da Globo nada, né? Isso é que é enredo. Isso é que é história. Ele jamais podia supor que quem havia tomado o marido da amiga dele, a Evelina, é filha dele. Onde é que ele ia pensar isso? Nunca. E eles entram dentro do Fusca, sentam aqui atrás e vão acompanhando o casal que vai para a praia é, esfriar a cabeça, como nós dizemos, e reencontrar a mãe da Vera, que está internada lá. E é exatamente o que acontece. Aí, como o Caio foi, na, como o Ernesto foi na frente, ele entra na casa dele e tem uma surpresa muito grande, porque eles. A esposa dele, Elisa, que está deitada aqui, que é mãe da Vera, está deitada na cama, um pouco assustada, porque ela vê o espírito, ela vê o marido desencarnado e começa a enxotá-lo. Sai daqui, eu não gosto de você, eu sempre gostei, foi do Dedé mesmo, não era, não era engano seu, não, eu e o Dedé, eu gostava dele, ele gostava de mim, embora nós não tivéssemos tido nenhum contato, mas havia uma simpatia entre nós. E você foi um mau marido, porque você se preocupou só com dinheiro. Você conseguiu recursos, mas não me dava carinho, não cuidava da educação da filha, não se preocupava com os familiares. Vai embora, maldito. E quando o Ernesto olha, quem é que está deitado ao lado dela, espiritualmente, sugando as energias dela? O Desidério, que ele havia assassinado lá naquela caçada. E aí, o desidério falar para ele: está vendo, bobão, você me matou para tirar de perto dela e eu estou aqui grudadinho nela. Ó. Os pensamentos dela são os meus pensamentos, eu é que penso e ela executa. Vejam que cena dolorosa para um espírito que agora encontra o desafeto que ele assassinou a esposa querida que agora não gosta mais dele e fala: "Eu quero é o desidério, o Dedé. Eu não quero mais saber de você." Como ela está conversando em voz alta, gritando, porque ela vê o espírito, mas o pessoal não vê. Os familiares vêm correndo, o Caio que está lá, vai de pijama para dormir, a filha, Vera, Celina, vem e abraça a mãe, mas eles não veem o Ernesto e não veem o Dedé. O Caio já vem com uma injeção. A mansa a sossega leão e vai aplicar um sossega leão na Elisa para ela deixá-los em paz, porque eles pensam que ela está louca. Onde já se viu? Ela conversa sozinha, fala que está vendo o marido, ela está doida mesmo. Nós precisamos interná-la, porque não tem como ela ficar nesse estado de alucinação atrapalhando a nossa vida. Aí ele dá a injeção nela, ela dorme e ambos, Ernesto. E Evelina retornam para a nave que vai levá-los no dia seguinte para o plano espiritual. Não sem antes, Evelina falar para o Ernesto. É Ernesto, você falou que o amor liberta, que a felicidade do, do, do próximo é a nossa felicidade. Agora é a sua vez. Para mim serviu. Agora e para você. Você também tem que libertar a Elisa. Você também tem que compreender o, o, o desidério. Tenha paciência. Vamos retornar e conversar com o irmão Ribas, e é o que eles falam, vamos lá com o mentor Ribas, é bom ter um mentorzinho assim do lado, né? toda hora que a gente precisa, a gente vai lá e dá um toque, né? então o mentor Ribas fala para eles dois, pois é, vocês agora estão com a incumbência, de resgatar o Túlio, resgatar o Desidério, e resgatar Elisa, essa é a tarefa de vocês, só que isso é tarefa, para 30 anos, ao longo de 30 anos, vocês vão trabalhar nessa tarefa de reconquistar esses espíritos, porque tem que respeitar o livre-arbítrio, só mesmo quando não tiver jeito que a ação vai ser feita. Agora, só para a gente dar uma rememorada de tantos nomes que apareceram aqui, vamos mostrar: Ribas é o mentor, o Desidério é o que foi desencarnado pelo Ernesto. O Desidério é pai da Evelina, que era casada com o Caio. Por sua vez, o Ernesto era casado com a Elisa e era pai da Vera Celina. O Caio matou o Túlio, como nós já sabemos da história. Mas o Desidério tem uma, uma, uma rixa com o Amâncio, porque quando ele morreu, o Amâncio pegou a esposa dele, que se chamava Brígida, e foi viver com ela. Não vejo o um entrelaçamento de todos os personagens que vai se desenrolar agora, nesses 30 anos de trabalho. Passado alguns dias, alguns meses, a Evelina vai visitar o pai e a mãe, o padrasto e a mãe, melhor dizendo. Aproxima-se da mãe, a mãe não a vê. É claro, a mãe está encarnada e ela desencarnada. Enquanto o Ernesto aplica passes no Amâncio. E a Evelina, a Evelina está sugerindo para a dona Brígida, conversando com ela da saudade da mãe, do tempo de escola que ela ia lá na fazenda, e dizendo para a mãe o seguinte, mãe, o meu padrasto, o senhor Amâncio, é um homem trabalhador, ele enriqueceu trabalhando na fazenda aqui, cuidando de mais de 200 famílias. Para quem que vai ficar isso tudo? Porque eu já morri, estou fora. Não, vocês não têm filhos. Quem que vai herdar o trabalho de vocês aqui na fazenda, essa fortuna que vocês acumularam? E a mãe diz para ela mentalmente: Eu já estou em idade avançada, não posso ter filhos. Como é que nós vamos resolver esse problema? Aí a Evelina sugere: Por que, que a senhora não adota uma criança? É, é uma boa ideia. E ela comenta com o marido: Amâncio você trabalhou tanto, a fazenda produz tanto, você está rico, nós estamos ricos, para quem que vai ficar tudo isso? Nós vamos deixar ir para o governo? É mulher, nós não podemos ter mais filhos, como é que nós vamos fazer? Aí ela fala para ele, vamos adotar uma criança, ele reluta logo, adotar? É, é adotar, porque nós vamos dar a essa criança a educação, a, a, a profissão, e vamos deixar os bens, você é Vamos pensar na história. Mas vejam que o Ernesto está aplicando passos para ajudar no convencimento do Amâncio. Enquanto isso, o Ernesto vai visitar o Desidério que está agarrado na esposa dele, a Elisa. Ele vai visitar e começa a conversar com o Desidério. Os dois estão desencarnados. Ela está internada no hospital porque o Caio, logo que deu a injeção nela, internou-a no hospital psiquiátrico. E ela está ali desesperada, desorientada, porque está confusa, ela não vê somente o Ernesto, ela vê o Desidério também com que ela está ligada. E aí, o Desidério está agarrado com ela, não larga dela, fica com a mão presa. O Ernesto se aproxima dele e diz assim, Desidério, chegou a hora de nós iniciarmos um novo caminho. Quem sabe você não reencarna, e começa uma vida, e eu prometo para você: três anos depois que você tiver reencarnado, nós vamos reencarnar a Elisa, e aí você vai poder casar com ela e viver com ela. Ele fica meio interessado e fala assim: é, mas você, você não pode falar nada porque você foi muito mau pai. Você fez fortuna, mas não fez afeto, não fez amor. E você está desesperado com esse remorso todo, mas eu vou te revelar um segredo. Ele fica assustado. Que segredo. Você pensa que você me matou. Mas quem me matou não foi você. Você deu o tiro, mas você era mal atirador. Você errou a pontaria. Mas aproveitando da confusão, o Amâncio me matou. Na verdade, você não é o assassino. Mas nem por isso eu vou libertar a Elisa. Viram a trama? cada um carregando um remorso que na verdade não era dele, mas tudo para engendrar a história que aí está. Aí os espíritos falam para o Ernesto. Evelina, aliás, Elisa vai desencarnar dentro de algumas horas. E ela tem um acidente vascular, porque o Caio vai visitá-la e diz para ela: Dona Elisa, aquelas propriedades que o seu marido deixou, eu já vendi. Já peguei o dinheiro. E eu vim aqui agora para a senhora assinar uma procuração, porque eu quero vender as ações para entrar na posse do dinheiro. Então ela fica muito revoltada, quer agredir o Caio, é contida pelos enfermeiros e o desidério e o Ernesto tentam acalmar a situação. Nesse momento, no auge do desespero, ela tem um AVC. AVC, como nós sabemos, é acidente vascular cerebral. Que é o que o povo diz popularmente de derrame. Ela tem o derrame e desencarna. E surpreendentemente, quando ela desencarna, nós vamos encontrar o Ernesto conversando com o Desidério: Desidério, chegou a hora de você libertar a Elisa. Ela está desencarnada. Você precisa ajudar na recuperação da Elisa para nós reencarnarmos a Elisa também e ela ser sua esposa no futuro. E você vai herdar todo esse dinheiro de novo. Ele não consegue entender de imediato, porque ele está desesperado. Mas concorda em, em pensar no assunto. Nesse ínterim, vai haver o sepultamento da Elisa. Mas olha como é que ele está agarrado espiritualmente com ela. Ela morreu, está no caixão, ou ela aqui, mas ele não larga dela. E ele fala: Eu só vou sair daqui. Se a minha filha aparecer, porque Evelina é filha do desidério, como nós já vimos. E ela aparece. Enquanto as pessoas estão no velório, a Vera Celinda está aqui chorando, o Caio está aqui, ela aparece aqui. E ele vê a filha e começa a dizer: um anjo, um anjo. E ela fala: Não, meu pai, eu não sou anjo. Eu sou uma filha que veio buscar o pai. Deixa a nossa mãe. É preciso que ela se liberte para completar o sepultamento. Abandone essa ideia de vingança. O senhor vai melhorar. Nós vamos reencarná-lo num lar digno que vai dar todas as circunstâncias para o senhor, para o senhor ter uma vida feliz. Mas abandone a nossa mãe. Convencido pela filha, ele cai em pranto e joelhos e ela começa a transmitir um passe nele, para reduzi-lo, para ela pegá-lo no colo e levá-lo para o plano espiritual. Nisso. Ele larga o, o cadáver da Elisa, que agora vai ser sepultada. Enquanto isso, Evelina se aproxima do Caio e começa a transmitir pensamentos para ele, porque a Elisa está sendo sepultada. E ela começa a dizer para ele: e agora, Caio, você vai casar com a Vera? E ele diz assim: ah, mas a Vera é uma pessoa cheia de defeitos. E ela diz para ele: E você não é? Você é santo para condená-la? E quem vai ficar com o dinheiro que você vai acumular agora com a venda dos bens do meu pai? Como é que é que você vai fazer com esse dinheiro? Você não tem herdeiros. E ele começa a pensar: É mesmo? Eu não tenho herdeiros. Eu preciso abandonar essa vida de egoísmo, de só querer ajuntar, de não amar verdadeiramente ninguém. Eu preciso formar uma família. E sai da, do sepultamento, para a surpresa de todos eles. Agora Ernesto está com Evelina, os dois estão remoçados, mais ou menos com a mesma idade, e já estão de mãozinha dadas. Estão vendo aqui? Quer dizer, já há um afeto entre os dois. Trabalhando para solucionar o problema dos outros, desenvolveu entre eles um afeto. Que vai se prolongar por muitas encarnações. Aí o Caio vai saindo do cemitério com a, com a Vera e diz para ela: Vera, sua mãe foi sepultada, e eu estou pensando para quem vão ficar os nossos bens. Então está na hora de nós recebermos um filho, de nós começarmos uma família, de verdadeiramente constituir um lar, e é o que vai acontecer, porque. Ela já está fazendo um enxovalzinho, criando, costurando em favor do filho que vai nascer. E o Ernesto traz o Túlio, lembram do Túlio? O que foi assassinado pelo Caio. O Caio não está presente, porque os fluidos dos dois não se coadunam, não, não, não ajustam. Então eles tiram o Caio daí para não haver atrito. E ela vai recebê-lo como filho, vejam. O Caio tirou a vida do Túlio, foi ele que matou o Túlio. Vai devolver a vida para o Túlio. E agora vai devolver com o quê? Com o dinheiro corrigido e com mais correção monetária ainda. Vai deixar o Túlio rico. O Túlio vai reencarnar e vai ser o herdeiro de toda a fortuna acumulada pelo Caio, muitas vezes de maneira desonesta. E é o que ocorre. Quando eles menos esperam, pa esperam passa o tempo. E surge o Túlio aqui reencarnado. A Vera está toda feliz, o Caio também. E é por isso que a reencarnação tem que começar desse jeito. Imagine se reencarna aqui o Túlio na cara do, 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 do Caio. Como é que eles iam se perdoar? Você me matou. Você me matou. Não tem, então tem que reencarnar desse jeito para esquecer. A gente pensa que isso não acontece. Mas eu vou fazer um parênteses aqui para contar para vocês que lá no nosso centro há um médico que é muito dedicado, trabalha na casa, e ele se tornou espírita porque um dia a esposa dele estava ninando a criança como aqui, ó. A criança um pouco mais adulta, e ela ali tentando agradar a criança para a criança dormir, o menino olha para a mãe e diz assim: "Mãe, eu já te matei uma vez e posso te matar outra vez. Ele ficou desesperado. Como é que uma criança fala uma besteira dessa? Procura daqui, procura dali, alguém deu o livro dos espíritos para ele e ele encontrou as respostas que ele queria. Hoje é espírita e está cuidando da sua família. Então vejam, o Túlio reencarna aqui tudo esquecido. É outra pessoa. A Vera vai cuidar dele e o Caio vai dar o dinheiro todo para ele, porque é o filho, o primogênito, sabe como é que é? O dodói do papai e vai por aí afora. Enquanto isso, o desidério agora está sendo tratado e orientado. Olha como é que a roupa dele já mudou, a mente dele já mudou. Ele está no hospital e vai matricular-se num curso de reencarnação, porque o Túlio está reencarnado. E o desidério, como é que vai ser? Enquanto isso, Evelina e Ernesto retiram do, do mundo espírito, do, do corpo físico uma senhora chamada Mariana. Vejam que ela está com o laço que liga ao corpo. Ó. Isso mostra no plano espiritual que é encarnado. Quer dizer, não é o capeta que tem rabo, não. Somos nós mesmos encarnados que temos. Então, eles retiram essa senhora que se chama Mariana e levam na presença do Ribas. E o Ribas conversa com ela. Mariana nós precisamos de você receber um espírito na sua casa. Ela diz como que eu vou receber, mentor? Eu tenho quatro filhos, o meu marido é tuberculoso, eu também sou tuberculosa. Como é que eu vou receber mais um filho? E eles tentam mostrar para ela a importância dessa encarnação para resolver o problema que eles estão enfrentando. E ela, espírito superior, bom, se é da vontade de vocês que seja feita a vontade de vocês. E aí começa o processo. Evelina inspira a Mariana para ir visitar a mãe dela, Brígida, que está aqui sentada conversando com ela. E a Mariana diz para ela: Olha, dona, dona Brígida, eu estou grávida novamente, não tenho nada, como é que eu faço? A dona Brígida disse: oh, Você vai levar um dinheiro para os primeiros dias e não fique preocupada, porque nós vamos trazê-la para morar aqui nesta casa. Você vem morar aqui em casa até você ganhar o nenê, e é o que ocorre, passado algum tempo, nasce o nenê, nasce o nenê que quem é? É o desidério reencarnado, Mariana dá o desidério para a dona Brisa o seu Amâncio, para a alegria da Evelina e do Ernesto, e dos mentores, inclusive o, o mentor maior, que está cuidando do, da, da, de toda a situação, e passados alguns dias, ela desencarna. Ela havia dado os outros filhos para os amigos, porque o marido tinha desencarnado com tuberculose e ela não podia sustentar mais. Então ela fica desesperada e diz para eles: Cuidem do meu filho, porque o mentor Ribas está com a mão inspirando a, a, a dona Mariana para ela dar a criança. E ela dá: Cuidem do meu filho. Cinco dias depois, ela desencarna. E vai deixar a criança, que é o, o desidério, para o, o, o Amâncio e a Brígida cuidarem. Lembram que o Amâncio havia matado o desidério. Ele devolve a vida para o desidério, porque vai cuidar dele. E não devolve só a vida, devolve a vida e o dinheiro. Porque o, o desidério agora é herdeiro. Como Elisa está já preparando, o desidério reencarnou. Três anos depois vai reencarnar a Elisa. Para ser esposa dele numa próxima encarnação. Enfim, 30 anos depois, eles haviam realizado todo o planejamento e se encontraram no plano espiritual. E com a, com a autorização do irmão Ribas, casam-se numa festa muito bonita com pétalas de flores que caem do plano espiritual pelo trabalho realizado. Casaram-se e foram felizes para sempre. Muito obrigado.